No Vale do Mucuri, uma fábrica de fraldas e absorventes foi inaugurada na penitenciária de Teoflotone. A iniciativa é uma parceria entre o Sistema Prisional de Minas Gerais e o Sindicato do Comércio Varejista da cidade. Fantoni Peço e Vitor Cui foram conhecer esse projeto. A fábrica funciona com sete pessoas na linha de produção. Na primeira máquina, o material absorvente da fralda é prensado. Em seguida, é hora de cortar a fralda. Com a ajuda de um molde, a peça está pronta em 15 minutos. A unidade é enrolada para ser esterilizada na estufa. Em 15 minutos, o pacote de fralda está pronto para ficar no estoque. A diretora da penitenciária explica que, para trabalhar na fábrica de fraldas e absorventes, as pessoas são escolhidas por comissão técnica. Primeiro, classifica ele para o trabalho interno. Após isso, a gente faz um acompanhamento sistemático, insere ele em outro local de trabalho para ser acompanhado e ver se ele tem aptidão para a fábrica. Só então a gente aloca ele lá e dá continuidade nos trabalhos. Então, é feita uma escolha bem detalhada, tanto do perfil. É, físico, porte físico, quanto do empenho dele no, na fábrica de fraldas e absorventes. Além da remissão de pena por dia de trabalho, os detentos também aprendem uma nova profissão para exercer quando retornar à liberdade, de acordo com Thaís. A remissão de pena é aquela prevista na lei de execução penal, a cada três dias trabalhado, reme um dia, tem a remissão de um dia e, é, além disso, eles aprendem um ofício que pode ser aplicado fora daqui, através das... Do manuseio das máquinas. As máquinas da fábrica de fraldas e absorventes foram compradas pelo Sindicomércio, Comércio, sindicato do comércio varejista de Teoflotone. Leonardo esclarece que esse é mais um investimento social da instituição. Nós fomos procurados há um ano atrás pela diretoria da Polícia Penal aqui de Teoflotone, especificamente do presídio, e eles nos apresentaram esse projeto né, de confecção das fraldas geriátricas e, e absorventes. Mas eles não tinham a máquina, então nós entendemos, a nossa diretoria entendeu, que era pertinente o CINDIC a comprar essa máquina né, e fazer uma parceria para que essas fraldas e absorventes que foram produzidos aqui. Vão atender a comunidade carcerária e o excedente vai atender as nossas instituições, os nossos asilos e as nossas creches. Né? A solenidade de inauguração da fábrica contou com a presença de autoridades do sistema prisional, vereadores, sindicato do comércio e a 28 subseção da UAB Ordem dos Advogados do Brasil. Para Maria Beatriz, o trabalho nas unidades prisionais é importante ao interno e à sociedade, que é beneficiada com o resultado. Vai ter um reflexo muito grande na ressocialização dos IPLs, que são os indivíduos privados de liberdade. Daqui a um tempo, essas pessoas vão estar na sociedade e vão ter um ofício. Como no tempo da pandemia, houve uma grande produção de máscaras aqui para todo o Estado todas as unidades prisionais. Então, isso é muito importante, que é um trabalho de ressocialização, que o indivíduo privado de liberdade tem de ter essa oportunidade. Na fase experimental, os IPLs estão produzindo cerca de 100 fraldas e 100 absorventes dia. Mas, na plena capacidade, essa produção poderá chegar a 10 vezes mais, ou seja, mil por dia. Bruno diz que essa é mais uma ação do Departamento Prisional de Minas Gerais. Em parceria com o Sindio Comércio, a fábrica amplia a capacidade produtiva dos internos da penitenciária de Teoflotone em favor do sistema prisional e da sociedade. A meta nossa é fazer mil absorventes por dia e mil fraldas por dia. Iremos atender primeiramente o sistema prisional e logo as entidades cadastradas, tantas entidades de idosos e, que, e crianças como creches, escolas, enfim. É o um projeto do nosso governo e tentamos fazer isso no mais breve possível, que também é um grande, um grande plano de ressocialização, que o IPL está aprendendo mais uma profissão.